a todos, bem-vindo ao meu canal. Welcome to my channel, Travelini. Today I'm gonna show you something kind of interesting. It's a book, actually it's a comic book about Brazil. But the author is a Taiwanese guy. Bom, galera, hoje eu vou mostrar para vocês um negócio interessante aqui. É uma revista em quadrinhos, né? É sobre o Brasil, mas o autor, ele é taiwanês. Bom, deixa eu mostrar aqui para vocês. Bom, esse aqui é o livro em quadrinhos, né? Olha só. This is the book, the comic book. É tipo um gibizão, né? Aí tem esse quadrinho que eu achei até bem interessante, só não entendo nada. But I can't understand anything because all in Chinese. But let's see the content here. I think there are some bad guys here. Sockers. And the main characters here. Maybe the good guys or the travelers. Bom, aqui tem os bandidos, tem os jogadores de futebol. E tem aqui, deve ter os mocinhos, que talvez sejam os viajantes aí, dessa terra aí, terra Brasilis. As you can see, look, there are a lot of things here. Look. Well, here explain. I think the basic information about Brazil, the land, South America here. Aqui deve explicar alguns fatos bem rápidos sobre o Brasil, né? Aqui é o mapa do Brasil, América do Sul, a localização e a divisão aqui acho que do clima e vegetação. Aqui, ó. Jogador aqui, Ronaldinho. Aqui tem mais informações, ó, sobre a Copa. This is information about the World Cup, Charles Miller, FIFA, the trophy. Look, Ronaldinho, and the others, I think I forgot the names, maybe Cafu. Aí tem outros jogadores. And we also have, look, about information about Carnival, Samba. Look. Tem informação sobre Carnaval. Some more information about Carnaval. Rio de Janeiro. This is the Rio de Janeiro. Ó, aqui no Rio de Janeiro. Pessoal aqui no restaurante. Look. Brazilian barbecue. Ó, tá numa churrascaria brasileira. Aqui o cara visitando Cristo Redentor. Now this guy is visiting the Christ Redeemer. This is information about the Brazilian food. Feijoada, barbecue. Bom, aqui nessas páginas mostra aqui, ó, o churrasco, a feijoada, o café. E aqui deve mostrar os peixes aqui do, eu não sei se do Pantanal ou do Amazonas. There are fishes, big fishes, I think it's from Pantanal or the Amazon. And they are visiting the capital, Brasília. Look, this is Brasília. I have been there. This is about, I don't know. Bom, tem uns caras visitaram Brasília. Encontraram aí, ó. Aqui é
Aqui parece que é São Paulo, no Teatro Municipal. This is Municipal Theater in São Paulo, looks like. Oh, here, aqui ó, capoeira. They are dancing capoeira here. And this is, I don't know. Can I read? Maybe São Paulo, I don't know. And then, what happened here? They went to the jungle. I don't know. It looks like Amazon. Yeah, this is Amazon. Aqui eles foram lá para Amazônia, né? Tem alguns animais aqui da região. Estão lá na floresta. Deixa eu ver aqui, já passei da metade do livro. E aqui, não sei que aeroporto que é isso aqui. I don't know which airport is this. And aqui, the pink. It's kind of pink dolphin. Aqui, o boto cor-de-rosa. A sucuri. Brazilian anaconda. And here, the Iguaçu. And Pantanal. I have been here, I have been here, I have been here. A few times actually. And I don't know what happened here. And then finally, it is in the end of the book. Bom, aqui está no final do livro. Esse aqui deve ser o autor aqui, mostrando aqui a experiência dele. And this is the end. I think this is the author probably showing his experience in Brazil probably. That's it. Thanks for watching. Bom, obrigado aí por assistirem, galera. Um abraço. Please subscribe and thumbs up. Não se esqueça de se inscrever e deixar o like. Obrigado. Tintinhe han anzang. Tchau, torokoto i ne onegashimasu. Suscríbete e dale me gusta, porfa. Inscreve-te e lascia mi piace, per favore.